E aí pessoal, beleza? Aqui é Fernando Brasero. E agora estamos jogando por recomendação do nosso amigo Sopolo Gamer Cyborg Justice do Mega Drive. Vamos ver qual é que é do joguinho. Não esqueça de se inscrever no canal quem não é inscrito e deixar o like, por favor. Vamos ver aqui se tem uma opção de controle só pra gente ver. De dificuldade Game Mode Arcade, dificuldade normal, hard, brutal. Nossa, só vai pro entre o easy e o relaxado. Olha aí, vamos no normal. Com 5 vidas, pra gente conseguir morrer um pouquinho, beleza? Vamos no um player. Ah, dá pra montar ele. Eu acho que eu já joguei esse jogo, mas não tenho certeza. Que tipo de pancada dá pra fazer? Acho que tem me lembro que tinha uma serrinha. Mas esse aqui é tipo Mega Man. Beleza, gostei. Vamos ver que parte do meio eu vou colocar. Tem o tanque, tem esse robôzão estranho. Esse aqui parece, esse aqui é legalzinho. Vamos ver as perninhas. Esse aqui é meio acrobata. Esse aqui vira um carrinho. Esse aqui é as pernas do Michael Jackson. Big Foot Legs. Beleza, vamos ver se vai dar certo essa combinação que a gente inventou. Cara, eu já joguei esse jogo aqui no canal, acho que nos aleatórios. Eu vou confirmar, porque eu sou muito lerdo de pensamento. Nossa, que é isso? Tinha um foguetinho vindo nas minhas ideias. Morre, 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 morre. Aí o cara tá defendendo ali, rapaz, que é isso? Nossa, que grandeza. Ai, caramba. Isso que tá no normal. Mete bronca. Ah, caramba, ele demora muito pra fazer. Ele faz uma dancinha antes de dar o tiro. Morre, capiroto. Morre, Muniz. Morre, morre. Ah, rapaz, desmontei louco. Nossa, um bonequinho já me sugou toda a minha vida. Será que eu pego? Não dá pra pegar as partes dele aqui? Ele explodiu. Tá bom, achei que ia tomar dano. Porque ele estilou. Nossa. Do nada, raja uns foguetes, né, nas ideias. Bom que o legal é que ele caminha de um jeito estiloso ali, rapaz, parece tipo é o Mano Bot. Eita pomba, caramba. Cara, tô tomando uma tunda esses caras. Ali eu fiz um ataquezinho muito especial ali, mas totalmente aleatório. Toma. Ah, sério? Tem que dar de voar. Nossa, já perdi duas vidas. Uma pra cada boneco. Esse jogo é bem complicadinho. A gente joga meio que com uns Megazord andando tipo humano. Do nada vem uns foguetes rajando em cima do cara. Cara, eu não entendi como é que faz usar. Se tem algum especial. Eu peguei o bracinho do Mega Man ali, mas eu só dou soco. Nossa senhora, cara, se tu me marreteando, sai pra lá. Deu só, cheguei pra lá do cara. Aí, toma. Tá certo? Achei que eu vou explodir, rapaz. Ah, volta. Tá passando mais um robô aqui em cima, né? Tá passando um drone do exército aqui, da Skynet, controlando nossa vida. É um helicóptero aqui passando. Vou fazer barulho bem na hora da gravação. Espero que esteja funcionando. Cara, eu sabia. Ai, caramba! Eu sabia que não me era estranho assim. Nossa, a voadeira subiu bastante. Nossa, tá tudo treta aqui, rapaz. Não para de passar a vida. Os helicópteros do exército estão tudo passando aqui. Vou dar um minutinho de café enquanto passa. Olha aí, rapaz, se eu ficar parado, os foguetes me matam, do nada. Esse lugar é muito violento. Ai, caramba. Tá aí agora. Tá,
Tá, não entendi. Como é que eu passaria dessa parte? Tá, sério? Deu game over? Self-destruct final acontecendo. Cara, deu game over mesmo, sério? Cara, eu vou fazer outra montagem. Cadê aquele que dá um dash? Tinha um que dava um dashzinho. Bigfoot Legs. Esse aqui, Tank Legs. Vamos ver se eu consigo fazer esse trem aqui funcionar. Não, vamos, não, pera aí, não pode ser só isso. Ah, caramba. Essa voadeira suga muito. Ah, agora eu já aprendi, rapaziada. É mais um helicóptero passando na minha gravação. Beleza, beleza. Os aliados, o governo estão patrulhando a região aqui, rapaz. Não estão deixando eu gravar. E agora eu já aprendi. É só questão de acertar. Ai, caramba. É só questão de eu acertar as voadeiras. Elas já subem metade. Eita, pô. Ela já subiu metade da vida dos robozinhos. E continua caminhando do jeito estiloso, olha ali. Continua com estilo, continua com estilo. Ah, mas como é que eu faço a corridinha? Tá aqui. Tem um botão. Eita! Ó, sem querer eu fiz esse trem aqui que eu. Deu só um peteleco no cara. Ah, rapaz, agora como é que eu fiz esse dash que eu queria pra poder pegar velocidade pra poder pular daquela ponte? E não é jogo de seis botão. Calma, moleque. Eita, pomba. Ah, de repente se eu fizer uma voadeira, ó, eu consigo pular bastante. Ah, rapaz. Era só eu não ser burro. Eu acho que com uma voadeira eu pulo daquele precipício, pera aí. Eita, pomba. Aqui, sobe, sobe, sobe. Ah, tava certo. Ai, rapaz. Era só não ser burro. Eita. Achei que ia cair. Não, para, rapaz. Ah, rapaz, voadeira robozística que eu descobri que agora ela resolve. Explode de uma vez. Meu Deus do céu, rapaz. Vocês desculpa. Vai vir um trenzinho me buscar. Sorte, passei de fase. Olha, rapaz, quem diria que consegui passar de um stage? Agora que eu descobri que a voadeira é o melhor golpe do jogo, seja para transporte, seja para luta. Eita! Ô, rapaz! Olha! Ah, caramba! Aí! É difícil de acertar, esses robôs são meio descoordenados. Mas quando acerta, a gente já finaliza. Tem que esperar explodir, tá? Ele demora um pouquinho pra descobrir que morreu. Ele fica desviando ainda dos foguetes. Ó, esse aqui não foi minha intenção fazer. Eu fiz um dash aqui, rapaz, segurou toda a vida dele. Mas não, eu não quero fazer. Para de fazer isso. Aí, rapaz, é duas voadeiras nas ideias. A gente leva eles. Agora tem que esperar uns 45 minutos até eles resolver explodir. Pra gente poder vazar aqui. É, tá vindo foguete.
Cara, esse lancezinho de ficar desviando de foguete, que às vezes os caras esquecem, dá problema. Esse aqui é que nem eu, parece. Ai, caramba, voltei demais. Cyborg Justice. Depois que o cara pega a manha, não é tão complexo. É matar robô e desviar de foguete. Matar robô e desviar de foguete. A trilhazinha eletrônica é até que é legalzinho. Toma. Ai, caramba. Toma. Risquinho de vida, rapaz. Tamo durando. Só o que mata um pouco o jogo é isso aqui. O cara fica uns 10 segundos esperando que raio que robô explodir. Aquele estouro aleatório. Ah, caramba. Veio da retaguarda o foguetinho dessa vez. Ah, o foguete pega neles também. Isso aqui é tipo um boss, será? Ele parece eu. Eita, pomba. Ah, caramba. Tá aí. Esse aqui é complicadinho. Só soco na cara, Ele não tá deixando, não tá me dando margem pra pular aqui, rapaz. Soco na cara, soco na cara. E parece que tontei, né? Depois do terceiro soco. Não, ele dá uma tonteada, ele dá uma arregada. Sabe que o time que tá ganhando não se mexe. Então se a gente tá conseguindo socar bem a cara dele, deixa explodir, né? Daqui uns 42 minutos ele estoura. Não há sinal de vida humana, né? Eu sou o cyborg da justiça aí, tá? Eu sou o cyborg da justiça. Tem um buraco aqui. Não, achei que fazia alguma coisa essa ondinha no chão aqui, é só balaca. Vamos de Brando aqui, rapaz. Tal qual o Ronaldinho Gaúcho. Agora o jogo não tá me ajudando muito. Nossa, esse dashzinho aqui foi violento. Ai, caramba. Ih, rapaz, o cara tá defendendo. Ai, caramba, para de apanhar, boneco. Eu não sei o nome do meu boneco. Ele é... Tá rendendo, sabe? Essa mãozinha parece uma serrinha, essas perninhas de gambito. E essa cabeça de sei lá o que. O bom que todo cenário tem esse chão desolado aqui. Oh, passamos de fase. O chão desolado com as rachaduras e aqueles prédios ao fundo. A dinâmica não muda muito, né? Será que temos algum boss, algum tipo de coisa? Level 1/3. Então, mudou a cor do chão. A trilha é a mesma. Eu vou dar... Eita, pomba, achei que tinha desviado do foguetinho. Aí. Já era. Cara, duas voadeiras que acerte. Já é difícil de acertar, né? Duas voadeiras que acerte. Eu tô em cima do buraquinho, né? Achei que tinha acontecido alguma coisa, mas não faz nada. Duas rodeiras que acerte já é o suficiente. Eu não entendi o que é esse bagulhete aí, tá me sugando vida, será? Eu achei que era tipo alguma coisinha de pegar, parece tipo um ácido. Então deixa quieto. Já tem um elemento estranho que só me ferra. E lá vem o foguete. Ah, agora vocês não me enganam mais. Ah, me engano sim. Caiu do outro lado, bem feito. Olha ali, rapaz. Sem querer, os caras descobrem esses bagulho. Ai, caramba. Ó, esse aqui. Eita, pomba. Eita, caramba. Para me bater, homem. Esses bagulhos estiveram tão sugando minha vida. Sai. Aí. Ele é tipo uma pocinha de ácido, um esqueminha da vida.
Depois que eu descobri como é que pulo do precipício, a minha vida mudou no jogo. Toma. Aí, Drago. Só ele não é muito coordenado nos pulos, né? Tô tentando pular pra dar uma voadeira nele. Aí, rapaz. Duas patadas e vai. Mais uma vez, uma esperadinha, né? Pra ocorrer a reação química e o bagulho estourar. Ó, isso aqui eu não entendo. Ele me puxa. Tipo, ai, eu fico preso. Daí vem um foguete e me mata. Eita pomba. Ô, cambalhoteiro. Ai, caramba. Ai, caramba. Eita. Encrespou, encrespou. Ah, fiquei preso, fiquei preso. Sai, boneco. Sai daí, boneco. Sai, boneco. Eita pomba, fui pro saco. Vida zero ou game. Ah, morremos mais uma vez. Não, agora ele tá me dando mais um continue, mas eu vou ficando por aqui, pessoal. Sistema de autodestruição ativado, vamos estourar. Espero que vocês tenham curtido esse beat up robô padronizado. Foi ideia do nosso amigo Sopolo Gamer. Muito obrigado pela presença, muito obrigado pela recomendação, meu amigo Sopolo, e até a próxima.